But I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before the new. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Signed up for the Hall of Shame. I wish I knew. Tem alguém aí me assistindo? Oi, gente, tudo bem com vocês? Quem tá aqui? Quem é que tá aqui? Esse neném bonito, esse neném! Esse neném bonito! Fala, pessoal, vou tomar um banho! Gente, já organizei o quarto dela, as roupas, já lavei aqui a cozinha. Agora eu tô aqui no banheiro que eu vou dar um banhozinho nela pra ela poder almoçar. E vai refrescar também, né? Porque tá quente. A banheira já tá aqui, ó. Ah, puxando meu cabelo. A banheira tá aqui já, ó, com o sabonetinho dela. Já enchi, vou dar um banhozinho nela. My appetite. Don't even
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. Our first time, our first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. Dei banho na Betina, aí ela almoçou, dei um suquinho de pera pra ela, tomou tudinho, né? A vovó tava aqui, a minha mãe tava aqui, aí ficou vendo ela tomar o suco, minha mãe ria, porque ela bebeu tudo, gente, tomou o suquinho todo. Aí minha mãe desceu, aí eu deixei ela ali na cadeirinha dela e vim fazer as coisas. Vim aspirar o meu quarto, mas só deu pra eu aspirar o quarto. E quando eu comecei a tirar o pó, ela começou a chorar. Aí eu peguei ela e fiquei fazendo com ela no colo. Então eu troquei a roupa de cama aqui do quarto, porque eu tava precisando. Já fazia umas 2 semanas já que eu não trocava, né? E tá com soninho? Tá cheio de sono. É, troquei roupa de cama, deixa eu mostrar pra vocês. Troquei roupa de cama, tá limpinha. Só da Betina aqui não, que o Leonardo trocou, acho que pouco tempo. Aí dela eu não troquei não. Aí tirei pó dali, daquele banquinho, do banquinho de lá. É, tirei pó aqui da cômoda. Manchou, gente, não sei se foi algum remédio que caiu aqui, ó. Manchou, passei o Cif pra ver se saía, não saiu não. Então passei o pó... Tic-tic-bum! Tic-tic-bum! É, passei um pano aqui e limpei aqui também, ó. Tirei então, pó. Agora daqui. Vou fazer a Betina dormir. Pra eu terminar. Até aqui, ó, a roupa de cama, ó. Ó. Se eu botar lá pra fora, não deu tempo. Então, vou fazer ela dormir um pouquinho. E vou botar meu celular pra carregar, que meu celular só tá com 7% de bateria. Olha quem veio pra rua. Olha pra cá, filha. Eita, lá. Conserta aqui, amor. Aqui, ó. Olha, gente. De vestidinho verde. Minha mãe tá por aqui. Tá ali, ó. Viemos aqui no açaí. Ó. Oh, Tibinita. Tibinita. Onde ela tá, gente? Onde que você tá? Tô aqui na seção da fralda, gente. Vendo as fraldinhas e lenço umedecido. Eu vou pegar o lenço primeiro. Vou pegar o lenço. É, filha. Vamos pegar o lenço. Lenço, lenço, lenço. É, não tem. Ah, tem. Eu vou levar. Minha mãe tá ali, ó. É legal, filho. Esse aqui é do Homem de Ferro. Esse do Capitão América. Mãe, segura ela aqui pra eu pegar ali.
Eu tenho medo dela vir pra frente. Eu tenho que pegar sabonetinho pra ela. Segura ela aqui que eu tenho medo dela vir pra frente. Eu gosto desse aqui, gente. É o que ela usa, ó. Também tem daquele outro ali, ó. Da aloe vera. Vem quatro. Acho que eu vou levar esse. Era uma aloe vera. Mas eu costumo comprar desse. Vou levar esse aqui. Pera aí, mãe. 35. Gente, não tô conseguindo filmar. A Betina dormiu. Vocês não sabem o que aconteceu. Minha mãe tá aqui com o carrinho, ó. Vocês não sabem o que aconteceu. A Betina perdeu o choro, gente. Ela começou a chorar. Ela perdeu o choro, ela tava no carrinho. Quando eu fui pegar ela, ela não voltou. Ela não voltou. E eu comecei a gritar, Betina. Tá dormindo. E eu comecei a gritar, Betina, Betina. Gente, quase que eu infartei aqui dentro do mercado. Minha mãe começou a ficar nervosa. E ela não voltava. Ela vermelha, ficou vermelha. Pronto, quase que eu infartei. Aí nem tô gravando, gente. Em casa, se der, eu mostro pra vocês as coisas que minha mãe tá pegando aqui pra mim, tá? Aí ela dormiu, ó. Que susto, meu Deus do céu. Cheguei do mercado, gente. Falei pra vocês que a Betina prendeu o choro lá no mercado. Daí eu não tive mais cabeça pra gravar pra vocês, tá? Me perdoem, mas eu vou mostrar o que eu peguei. Eu peguei mais legumes e fruta pra Betina, né? E pra gente também. Tô aqui, já são 11 horas da noite, 10h41 da noite. Eu cheguei, era 6h30, dei janta a Betina, troquei o vestidinho dela, botei uma calça, fui pra igreja. Cheguei aqui, era 9h20, aí fiquei lá embaixo na minha mãe, aí agora eu subi que Leonardo chegou, aí eu subi junto com ele, tá? Vou mostrar pra vocês o que eu peguei. Tô fazendo um arroz aqui agora pra gente almoçar e comprei hambúrguer, caixa de hambúrguer com aquele que vem com 12, tá até ali a caixa que eu já tirei os hambúrgueres, botei no freezer e fiz aqui pra gente ir na frigideira mesmo. Pra ser mais rápido, vou mostrar pra vocês. Ó, peguei bastante legume. Peguei também, gente, esses bolzinhos assim, ó. Peguei dois. Um eu já até lavei e já dei a janta da Betina no bolzinho. Vamos lá, peguei batata. Esse tantão de batata. Deve ter quantos quilos aqui de batata? Meio quilo? Meio quilo de batata deu 2,37. Tem bastante, tá vendo? Acho que não tem meio quilo, não. Acho que a moça errou. Ah, gente, ela errou, ó. Veio com o negócio da manga. Agora que eu vi. E o negócio da manga? Deixa eu ver. É, foi errado. O da manga veio aqui, ó. Que doideira. Isso tudo aqui, gente, tem mais de um quilo aqui, com certeza. Deu 2,37, acho que passou errado. Comprei esses dois bolzinhos. Ó, acho que foi 3 e pouco cada um. Peguei manga pra Betina experimentar. Agora eu vou brincar, fazer suquinhos, né? Peguei tomate. Tava 9,98 o quilo, meu Deus. Peguei banana prata. Eu dou banana prata pra ela. Chuchu, que não pode faltar. É, manga. Manga não. Mamão. Peguei um mamão. Um abacate. E inhame, gente. Ó. Eu gosto muito de colocar inhame pra ela. E peguei inhame. Deu 9 e pouco. Tava 12,49 o quilo. São os legumes. Aí, gente, eu peguei 2 pacotes desse aqui, ó, de 800 gramas de filé de tilápia. 2 pacotes. Um lenço umedecido pra Betina, que vem com 4, tá? É, azeite, 2 cocas, um pacotinho de chimichurri, um pacotinho de cebola e salsa, filtro de papel... Cenoura, que eu não mostrei. Esse chocolatinho que eu tenho até que esconder do Leonardo, senão ele vai comer tudo. Um sazão saladas e uns biscoitinhos. Foi isso aqui só que eu peguei.